E olha, começa hoje o saque das cotas do PIS para quem tem menos de 60 anos e não possui conta na Caixa. Priscila Terezo, direto do Rio de Janeiro, tem as informações para a gente. Bom dia, Terezo. Bom dia, Renata. Um dinheirinho extra que sempre chega em boa hora e que deve injetar na economia mais de 18 bilhões de reais. Pode sacar quem tem até 59 anos e não possui conta na Caixa Econômica Federal. Para os que têm 60 anos ou mais e possuem conta na Caixa, os saques já estavam liberados. Tem direito à retirada quem trabalhou com carteira assinada entre 1971 e 1988 e ainda não fez o saque. Mais informações sobre esse saque do PIS estão no site da Caixa, no endereço caixa.gov.br/cotaspis. E os servidores públicos podem obter informações sobre a retirada do PASEP no site do Banco do Brasil. O endereço é bb.com.br. Voltamos com você, Renata. Obrigada, Priscila Terezo, direto do Rio de Janeiro.